Zé Luis Oliveira de Han, chefe de governo, tem que tomar atenção para a membro Sira, tamadadão, né? Número assessor Baracliu, tamba governante Balum, lá a capacidade no habilidade. Diretor Asia Justice and Rights ne explica, Tuir Lolos, assessor a cada ministério é manaintolo, mas bem realidade ne be acontece e a ministério Balum, assessor foi remata a escola secundária, mos iha. Iha Zé Luis Oliveira ne entrevista hoje em Menkatak, ex-ministro Sira ne be dadão, né? Assessor principal e a ministério ne. Nia salário liu fali presidente da república sore e mane be maka iha capacidade técnico tecnologia ya are ruma hori fo parecer técnico serne hori fo aconselho técnico serne tanto técnico ba are e dane be maka ministério serne nomos técnico ba aspecto legal. Jadi, mai hau idealnya ya ministeri di sana ini, paling minus ya asesori ya ruah tolu, ya suficiente ana. Los asesori dah mai barbarak, balu mai ya nasa mai atau asai foto deh, balu mai atau ni los asesor. Se kita continue hansa ne, kata ya ministeri rumah mak asesor barak, signifikan kata ministru ne, layak kapasidadi. Ema ministro, ema hili nia sai ministro, ema nomia nia sai ministro, tem que ia capacidade, tem que ia integridade, tem que ia liderança, Rodibá lidera função pública e cada ministério, né? Banato, serviço executa nia ideia política. Estrutura função pública existe, ona. E a nia comissão função pública, né? Que ia canar ato rameting, será capacidade, nomos integridade funcional. Agora se. Ita ia hela função pública. Ita mai ia ministério, ita lor tam fale assessor serne, nebe ma hala fale serviço a nessa funcionário público serne, ita ne, ita dian exagerado. Ita exagera demais, será. Depois ita halo kata, ema serne meke função pública, la serviço e simosa. Ah, ita ne la eficiente. Politika itavo governo niang nebe forma ninia estrutura botne, Zé Luis Oliveira considera ne, hakarak fahe privilegio bamalu. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.